Descubra-me que estou recargando. Ó pra cima de Moá. Ah! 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 Não antes de mim. Ah! Ai! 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 Ui! Ah! Nossa, o que aconteceu? Eu não vou perdoar é ninguém. Ana! Olha! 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 Ai! Passa a jogada direitinho, a bola passa raspando, o cara dá um balão, dá uma cabeçada, dá um lançamento aleatório, chega na cara do gol e a bola entra, sempre entra! Japonense, deixa eu começar falando que hoje é um dia que... é muito especial, mas pode ser controverso. Por quê? Primeiro que quando esse mapa surgiu, antes dele sair pro PS4, tinha aquele papo de que, meu Deus, vai ser a melhor coisa do mundo, todo gamer de zombies está esperando por um mapa desse, vai ser a coisa mais revolucionária, fantástica, admirável e amável do mundo. Isso já me faz torcer o nariz pra qualquer mapa, entendeu? Entendi. Aí, eu vendo a tua porra da tua live, fiquei sabendo que o mapa era uma junção dos mapas antigos aí, ia ter uma porrada de mistura e bar, eu fiquei excitado com isso, falei, que legal, pô, gosto de como zombies. Há muito tempo você não tinha ficado, né? Exato, Colon, você entende disso bem, né? E aí eu fui ver uma live tua e eu entro lá, tava você numa lava, morrendo afogado lá, correndo de uns bichos, falei que, pô, isso não é nada dos mapas antigos. Tecnicamente, tem que entender que não tem só mapa antigo, tem uma porção de mapa nova, mas várias áreas antigas dentro desse mapa. Você vai reconhecer, eu não vou falar nada, apesar de você deve ter visto algumas coisas, mas enfim, eu não vou falar nada, a gente vai passando não, pelos mapas. Não, eu não vi nada, eu não vi nada. Tecnicamente, aquilo lá não era lava, aquilo lá era suco gástrico. Olha lá o bichão. Olha só esse colombo. Caralho, que porra de bicho é esse, mano? Esse bicho aí é o suco gástrico. Não é suco gástrico, isso é um bicho. Suco gástrico é um suco. Ah, mas você vai entender o suco gástrico. Ele pode mandar no suco gástrico. O spawn é uma área exclusiva desse mapa, não é de nenhum outro mapa. É, eu já percebi que eu não tinha reconhecido. Pois é, se bem que você provavelmente teria esquecido. Mas aqui, deixa eu te falar uma outra coisa também. Uma outra coisa também. Um ponto a favor desse mapa. Revelations costuma... Eu sou metaleiro, né? Desde criancinha. E Revelation costuma ser música boa de heavy metal. Dois porque, exemplos rápidos. Você sabe que é o nome Halloween de um caderno da Bíblia, né? Halloween Iron Maiden, tá ligado? Dois é exemplos nome de um rápidos. Caderno da Bíblia. Que foi, Colono? O caderno Revelation da Bíblia. O que tem? Que é blá blá blá. Segundo caderno do jornal. É o primeiro caderno da Bíblia, é o segundo caderno do jornal? Tem a Bíblia a ver com o jornal? Não tem um buraco pra eu cair aqui, velho. Não tem, esse mapa não tem buraco se você cair. É, deixa um zumbi aqui no final desse round pra gente começar a fazer as coisas que o Sosset não gosta. Do easter egg? Do easter egg? Não é easter egg. Eu gosto. Não, vem cá, easter hoje a gente não vai. Ele é difícil ou ele só era difícil de descobrir? É uma bosta de fazer. Só é difícil de descobrir. É fácil fazer? Vamos fazer logo. Fácil fazer. Não, calma. Ó, tem um aqui, guarda ele aí. Só é difícil fazer. Entendi. Ardô, vem cá, ô Colono. Você adora esses paradoxos ridículos. Ué, filho, eu sou verdadeiro. Vem aqui, Colono, você vai deixar de ganhar 500 pontos. Ah, é sério, Colono? Por que você matou o bicho, Colono? Porque ele é um bosta. Eu não sei o que aconteceu. Você ficou atirando e esfaqueou, né? Isso que aconteceu. Desculpe. Caralho, não presta prometo atenção, mano. Tô sentindo cheiro de café, gente, que delícia. Vai se fuder, cala sua boca. Por que tá rolando esses bang aí naquela porra ali? Aquilo é o quê? A lua? É outro planeta? Aquilo ali é os universos. Os universos. Entendi, você entende bem das coisas mesmo, né? Ué, eu tô te falando. Quem acreditar em mim? Explica pra ele que tem vários universos. Tem vários universos, multiversos é o nome. Ih, foi. Tá que pariu, Rolando. É legal, não, mas uma bola arma não aqui, pode ser multiverso, assim, é? Ai, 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 ai. Pode me salvar, tá passando uma pote lá em cima, gente, passou.
Pódio. Ah, sério que virou round? Vocês são muito inúteis, cara. Vamos ter que não abrir o mapa. Não tenho culpa, vem, não segue. Tenho culpa. Culpa também. Sou 7, eu quero que você. Essa área ainda não conheço. Eu tô calma que eu quero conhecer o mapa. Eu quero... Ai, você virou o round, você tem que comprar a arma. Ai meu Deus, o que aconteceu? Isso é Shangri-La, isso é Shangri-La. Ah, Shangri-La, eu vou jogar Shangri-La. Aqui, como é que você tá indo pro P.E.K.K.A. Punch? Não, robô, não pode. E P.E.K.K.A. Punch? Pode. O P.E.K.K.A. Punch Shangri-La ah, é aqui. Ah tá, o P.E.K.K.A. Punch Shangri-La. Robô, ih, já mudou, agora já é BO3. Agora a gente já tá no P.E.K.K.A. Punch é do... Mapa, show de bola, bicho. Show de bola, Juju. Esse mapa é o Flames. Isso, é o do arco-íris. Do arco-íris não, dos arcos. Arco-íris. Por que aqui tá fechado? Comprei. Ele tem que abrir. Cadê? A gente liga a pirâmide? A gente liga a pirâmide? Não liga! Ah, fiquei preso no barril! Salva ele lá que eu vou ligar a pirâmide. Gente, vocês perceberam que eu sempre morro? Porque vocês fazem merda? O que eu fiz? Eu não fiz nada. Zero merda. Ah, o colono faz merda. Se bem que você pegou Kabum, né, seu Sete? Então você fez merda. Não, mas eu não fui. Foi na faca, não foi de propósito. Como é que eu vou aí dar a volta aí, Raiz? Mano, tipo, se tivesse salvo o zumbi no final do round 3, nada teria dois. Acontecido, tá ligado? Dá uma pro seu Sete ver o mapa tranquilo. Ai, soltou. Olha lá, olha lá, olha lá. Mata e me ainda revive, aqui, gente, pô. Ainda. Perdeu minha arma. Agora dá, eu acho. Agora não dá porque o bicho correu. Tá tão bonito. Ah, não deu mais. Meu Deus do céu, gente. Salva o colono, pelo menos. Salvando. Colono, pelo menos. Obrigado, calma aí, agora deixa eu conhecer o mapa. Agora salvou, agora salvou. Nossa, que porra é essa? Mano, eu me lembro de nunca mais chamar o colono. Ah, é uma outra área dessa. Zumbis, cara. Nossa, que maldade. Vem ligar a energia aqui do... Calma, calma, calma. Deixa eu olhar o mapa que a gente saiu abrindo correndo igual uns malucos. Eu quero ver as coisas. Tô conhecendo a primeira vez que eu jogo a porra do mapa com você, que eu sei que você já jogou. Tá bom, eu vou deixar você. Aqui é spawn de zumbi, né? Foi daqui que a gente veio, Rash. Plano sua câmera. Porra, é só colocar e me responder, né? Foi daí que a gente veio. Tá, ó, pra cá. Essa é uma máquina de perk, é. Onde que é a energia, Clon? Lembro. Onde é a energia, Rash? Não, não vai ligar energia nenhuma sem assim, comigo morto. Por quê? Porque vai fazer eu perder ponto. Ah, vai tomar no cu, mano. Vocês têm umas frescuras aqui, porra. Tem 4 energia. Eu tô com 770 de grana. Você quer que eu faça o quê da minha vida? Você vai voltar com 1.500 anyway. Não vou comprar nada agora. Vou voltar com 1.500. Olha aí quantos que eu voltei, seu merda. Ah, esse jogo de merda, tá vendo? Por que eu falo que esse jogo é uma merda? Ei. Oh, agora você pode voandar, ó, seu 7. Tô fudido pra fazer ponto, velho. Tem me dificuldade manda ser noob, que tem véio. Segurar um zumbi, velho. Ih, tô num tanto. Não tem ideia. Ó, ah, ó. Que pariu, agora quase que eu morro de idiota. Preciso fazer ponto, gente. Eu não consigo fazer ponto. Morre. Qual tática essa minha? Quanto que custa a cuda, velho? 1.200, eu acho. Ó, faz ponto aí. Obrigado. Só não vira o round, pelo amor de Deus. Se virar o round, eu vou quitar da partida. Tem dois aqui só, tem dois aqui só. Se virar o round, eu vou quitar. Deixa os dois, Colono. Porra, Colono. Tem os dois ali, ó. Não deixou os dois, não. Você deixou um só e ele tá correndo mais, né, o seu arrombado. Cabo ele. Vamos voltar lá pro spawn. Isso aqui eu não conheço, isso aqui é novo. É, isso aqui é novo. Aqui é uma área extra. Vamos lá pro spawn, hein? Tô copiando, Hash. É o easter egg do easter egg? Easter egg. Lá no spawn a gente liga. Aqui no Shangri-La eu nem olhei também. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui tem um stamina up. Ah, o foda é que o zumbi vai vir, pra cá pra lateral não abre, não? Não, né? Não. Aqui tem o quê? BRM? Se o colono não fosse é um escroto e deixasse esse porra desse zumbi rápido, a gente não precisava estar passando rápido por aqui, entendeu? Posso começar o ritual? Tá, vambora. Não, não pode. Nossa, que isso? Parece Warcraft.
Cala a boca que eu sou 7. Mas é verdade. Você jogou Warcraft, Colono? Não, né? Tá, joguei. Por que tem atrás dessas portinhas quebradas aqui? A gente vai ativar agora. Pode ativar, ativa. Tem 4.300. Rápido, rápido, rápido. Compra aí. Aonde que eu ativo? Aí mesmo, vai, Colono. Agora vai nascer um... Não, não, esse daí não. Esse bicho pode matar. Eu tô sem munição. Beleza, Colono. E sem munição? Atira que eu tô sem munição. Eu vou cair. Tentando. Meu Deus. Nossa me senhora, eu matei hard, no último fucking segundo. Você me deixou preso, você não sempre corre? Fica parado, campeirão. Você não corre, entendi. Ele que veio pra cima de mim. Olha pra trás aqui agora, C7. Eu tinha que ir pra alguém que pudesse atirar, né? Você podia circular ali de boa. Agora é round especial. Nossa, mas esse mapa tá viajado, hein, velho. Muitas gordas na confecção. Opa, conheço isso. Ele só é colorido. Hein? Que isso, sai bichinho. Ah, mano, muito bichinho, eu não tenho arma, eu quero preciso de arma. Onde eu compro uma arma aqui? Ah, vai vir Max Ammo esse round, relaxa. Tá, mas eu quero matar os bichos, se eu morrer eu vou ficar puto. Morre, esses bichinhos não matam ninguém, mano. A mim pode matar. Ah, tem que ser muito noob pra morrer pra esses bichinhos. É, mas eu sou noob. Ah, mas mais que você. Muito mais que você. Ah, essa porta aqui não existe não, hein. Onde vocês estão? Não, tem mais bala. Ah, ué, você já tá foi na Nath. Diga que você nem falou nada da Nath, seu 7. Falei que conheci esse lugar. Você que é surdo. Cadê o Max Ammo? Quer ver esse aí ou você quer outro? Abre aqui pra cima aqui, Colono. É tudo Colono. Pode ser aqui, pode ser tem mais aqui. Pontos. Pode abre ser também. Tudo junto. Abre tudo junto. E tem o Jugger. Tá, e a energia? A energia é isso que a gente fez ali agora, aquele... Os mosquitinhos? Ritual, é, são por mapas, então tem 4 no total. Não, não o mosquitinho. Ele que você e o Colono caíram, que veio os bichos de 4. Ah, entendi. Entendi que vocês morreram. Eu tinha comprado o Jugger, eu acho que eu tinha comprado o Jugger. É, eu só comprei. Como é que você já comprou o Jugger e já caiu, Colono? É, eu não entendi. Eu não entendi, eu acho que o jogo bugou. Ih, caí. Ah, é sério? Sete. Eu achei que você tava vindo pra cá, era o Colono que tava do meu lado, eu achei que era você. Ah, eu fiquei tranquilo e veio zumbi do lado do Colono, entendeu? Tá percebendo o que tá acontecendo? Tá onde, Hayashi? Agora eu voltei pro spawn, mas... Calma aí. Agora veio todo mundo pra cá. Passa, tem que girar. Sete. Sai saindo, não fala nada. Não fala nada, pode. Virou o round e eu fui embora, ué. Não tem que ficar aí por acaso? Gosto do meu carinho. Não vai dar tempo de salvar o Colono. Vai dar tempo de salvar você. Na moral, era muito melhor quando eu jogava o mapa primeiro, que eu ficava te ensinando tudo que tinha no mapa. Você é, porque eu conseguia salvar o zumbi e ser obediente no final dos rounds, né? Ah, não sair igual uns idiota virando o round. Tá bom, Rash. É. Queria fazer um carinho no sucesso. Todo mapa novo é a mesma coisa, velho. Pode assistir todos os episódios aí, God of War, The Rise and Draw, Zetsu, todos. Olha lá, round 8 já, a gente não conseguiu fazer nada ainda. Tô só jogando meu jogo aqui, ó. Vou comprar isso aqui, ó. Como é que eu chego no Jugger? É aí na Nath, segundo andar da Nath. Não faça isso, ainda temos uma chance. Não fala onde é bom ficar, larga no foda-se, né? Entendi, entendi. Você perguntou pariu, muito hein? Mesmo. É. Que acabou a porra do estaquil bem na hora que eu dei a estacada lá. Mapa que não falta é lugar pra ficar, mano. Todos os lugares são abertos. Onde você tá, Colono? Baixo, você. Mais de mim. É outro. Na Nath. Aqui na Nath é o pior lugar ever, né, mano? Tanto aqui quanto no COD 5, qualquer COD que você imaginar é um lugar ruim. Pau, pau. Pau. Já pegar a Kuda mesmo? Lá na The Rising. Kabum aqui, não pega, hein? Ele vem pelo. Ah. Vou parar de nubar, prometo.
O que você fez, Colono? Fui atrás de mim pelo teleporte, eu esqueci. Fiz um crawl aqui. Calma aí. Acho que é o último. Onde é que tem a cura pra eu comprar munição? Pronto, volta pro spawn, entra no portal aí da Nath, que você, por onde você foi pra ela. Meu Deus, pronto, agora acalmou, tá todo mundo vivo. Certo? Ninguém faz merda. A Kuda tá na parede aqui em cima. Pra cá, Suicete. Kuda é lá na The Rising, depois do... Ah, tá. Portão. Nossa, isso é muito WoW. E aqui tem outro ritual pra gente fazer, já vamos fazer. Pronto, vou voltar aqui pro já. Spawn, vou voltar pro spawn. Não, volta aqui. Vai fazer o próximo ritual. Mas ó, se liga que vai vir zumbi, mano. Quando começar o ritual, que é o último zumbi que a gente deixou. Não mata ele, senão vai virar o round. Só mata os bichinhos de quatro patas e os keepers que vão nascer também. Keepers são aquelas almazinhas. Vamos ver se só nasce a alma dessa. Não, nasceu os de quatro também. Então não mata o zumbi, cuidado. Ele deve estar vindo aí. Meu Deus. Aí, boa. Tá terminando mais um. Aqui abre outro portal. Todos esses portais que abrem levam pra... Não, não adianta, um set. Morreu. Claro que morreu. Calma, ele tinha renascido, né, mano? Não, ele já tinha renascido. No BO3 é assim, tipo, você faz o crawler, ele renasce, ele já nasce com pouca vida no round baixo. Enfim, no final do round a gente salva o outro e a gente continua explorando o mapa. Isso que a gente tá fazendo é pra quê, esse ritual? Ah, isso aí liga a energia da área e abre o portal pra Nath. Então, tipo, cria vários atalhos entre o mapa, tá ligado? Tipo, a Nath Drantotem é o centro do mapa, basicamente. Vão ter quatro portais. Que são e vem quatro... zumbi do portal? Vem, eles vêm do portal. Tipo, se você passar pelo portal, eles vão te seguir, tá ligado? Eles não vão vir de trás de você se você ficar na Não, é isso na que eu tô falando, portal. Eles vão spawnar aqui. Não, de dentro do portal não, a não ser que você passe pelo portal, daí eles te seguem. O Lono caiu onde? Caiu dentro da pirâmide. Aí, aí. Demo. Eu tive que pegar, falando, depois é que eu não sei porque eu tô. É que eu não sei porque que eu tô aqui, pirâmide. Tá lá no spawn. O round virou. Ai, não sei se eu chego, não sei se eu chego, não chego, não chego, só o seu 7. Não chegou também. Não, eu cheguei, mas eu tinha que matar um cara. Acho que é o último. Olha que legal, que foi? Terceira pessoa. Onde é que tem double tap? É, dá pra fazer esse terceira pessoa. Ah, eu vou perder o chiclete, não acredito. Não, mas nunca deu em código oficial. Perdi o chiclete? Mais que um zumbi. Sempre foi CZ em terceira pessoa e código e mapas não oficiais mata, não, Rash. O TEP é lá pro outro lado, a gente vai ter que abrir pra lá ainda. Vamos lá. Pô, veio o chiclete que eu queria e eu não consegui pegar, é brincadeira. Caralho, é muito estiloso em terceira pessoa. Tem os personagens. Não, o BO3 acho que sempre teve terceira pessoa, pô. É. É que eu nunca morri pra... Menti. Nunca morri. Aqui tem 9200 ou 7, então abre aí. Pra cá. Olha o pulo que bonitão em terceira pessoa. E aqui você reconhece. Isso é Origin, não é? Origins. Ah, eu não peguei a peça do escudo lá na The Rising. Dog Dog, você sabe de uma coisa, né? Tá torcendo pra que você erre. Ah, pra você... Pode abrir aí essa próxima. Onde? Ali. Aqui tem o double tap. Comprar. Ah, tem que ligar a energia da área, tem que passar lá pela mob.
Olha eu vindo ligar aqui, ó. É, aqui liga diferente. Abrir aqui. Abrir essa. Desce aqui. Essa área é um mistério, né, Hash? Na verdade, não. É uma referência a Buried, essa área ali. Os túneis da Buried, tá ligado? Olha o nome desse mapa aqui, Mob, né? Mob of the Dead. Vamos fazer o ritual aqui, pra ligar a energia da área. Matar. Cuidado com o zumbi. Caralho. Aí, boa. Ó, daí abre o portal ali atrás. Também vai pra Nath. Agora, ó, abre aqui. Vocês conhecem aquele ditado que todos os caminhos levam pra Roma? Conheço. E é tipo assim, todos os portais levam pra Nath. Não é todos os caminhos levam a Roma. É quem tem boca vai a Roma. É. Não, é. Mas eu não tenho alguma coisa de caminho também, eu acho que. Não, é. Eu não sei se é pra Roma. Sim, ele véio. Não sabe. Roma, tu tem mas eu não sei se é pra Roma, cara. Ah, pode abrir esse aqui também, Sucete. Ai, caralho. A peça aqui do escudo. Mas o que importa é que todos aqui os portais levam pra Nath. Aqui você já reconheceu ou não, Sucete? O quê? Reconheceu essa área sim, aqui? Sim, o Verhoekt aqui, não é? Ah, eu tenho memória, não, sou você. Olha ele orgulhoso, Sucete, que você não errou, Verhoekt. Orgulhosíssimo.